Olá pessoal que acompanha o canal Clima Brasil. No vídeo de hoje eu trago a previsão do tempo completa para a região sul do Brasil durante a quinta-feira, dia 7 de dezembro de 2023. Bom pessoal, durante a madrugada de quinta-feira, 7 de dezembro, a gente ainda tem algumas instabilidades de forma mais isolada, atingindo ainda parte do Rio Grande do Sul, com chuva moderada e risco de temporais durante a madrugada. Porém, parte do sul, da campanha, do oeste, a gente já tem a volta do tempo firme. Santa Catarina e Paraná tem tempo ainda com algumas nebulosidades, porém deve se manter firme em grande parte, tanto de Santa Catarina quanto grande parte do Paraná. Já no período da manhã da quinta-feira, bastante instabilidade entre a região noroeste e norte do Rio Grande do Sul, pegando ainda parte da região central, bastante chuva ainda na região metropolitana de Porto Alegre, na Serra Gaúcha. Na região oeste de Santa Catarina, a gente também tem condição de chuva moderada, com risco de temporais isolados. Nas áreas mais do leste de Santa Catarina, a gente tem a condição de bastante instabilidade, com a condição de chuva fraca. Já no Paraná, a gente tem tempo firme, o sol até deve aparecer entre algumas nuvens durante a manhã da quinta-feira. No sul, campanha e oeste do Rio Grande do Sul, o sol também deve aparecer entre nuvens durante a manhã da quinta-feira, 7 de dezembro. Durante a tarde de quinta-feira, tempo firme no extremo sul gaúcho, na campanha e no oeste, sol nestas áreas aparece entre pouquíssimas nuvens. Nas áreas mais da região central do Rio Grande do Sul, noroeste, norte, nordeste, região de Serra Gaúcha, litoral norte do Rio Grande do Sul e região metropolitana de Porto Alegre, segue o aviso de chuva moderada com risco de temporais isolados. Todo o estado de Santa Catarina, assim como todo o estado do Paraná, tem condições de chuva moderada com raios e trovoadas, então requer bastante atenção você que mora tanto no estado de Santa Catarina quanto no estado do Paraná. Até o final da quinta-feira, a gente segue com instabilidades isoladas entre o norte do Rio Grande do Sul, a Serra Gaúcha, o litoral norte gaúcho, parte da região metropolitana de Porto Alegre, grande parte de Santa Catarina e as áreas do oeste e sudoeste do Paraná. Então, bastante atenção você que mora nessas áreas para o risco de chuva moderada com raios e trovoadas. Falando agora já na questão de temperaturas, amanhecer da quinta-feira com mínima de 21 graus em Santana do Livramento, 24 em Porto Alegre, 21 em Chapecó, 24 em Joinville, 22 de mínima lá em Londrina, no norte do Paraná. Já as máximas durante a quinta-feira chegam na casa dos 26 a 28 graus em todo o Rio Grande do Sul, 25 em Chapecó, 23 em Joinville, 31 de máxima lá em Londrina, no norte do estado do Paraná. Esta foi a previsão do tempo completa para quinta-feira, dia 7 de dezembro de 2023. Um grande abraço a todos e a gente se vê em breve em um